até a página final. Eita, caramba, caiu, fiz o saco bem no meio da esquina aqui. E aí, galera, vou compartilhar com vocês aqui uma modificação bacana. Essa mulher que tá estranha, que é uma nova animação Hang Doll, Epic Hang Doll animação. Mas eu quero só ver para onde vai. Eu comecei o vídeo, deu um bug aqui na mulher. Eu quero só ver até onde ela vai. Você vai entrar dentro da água. Mas eu vou aproveitando e falando que aqui é o novo animações, não é o pé de FP, é Hang Doll, que são animações de queda dos pedestres, né? As animações mais focadas nos pedestres, é, sumiu. Que é o Hang Doll Epic, do TR Gamer, vou deixar até o link aí do canal dele aí na descrição, para quem quiser visitá-lo, que... estão muito boas, tá? É uma versão de 2017. Eu vou demonstrar aqui, ó. E nas quedas dos pedestres, assim, ó. Deixa eu tentar derrubar um. Eles caem diferente, pra dar um tom mais realista, né? Quando eles caem no chão, ó. Olha lá, ó. Eles caem de formas diferentes, tá? Em várias posições diferentes. Olha lá como que ele caiu, olha só. A posição que ele ficou, tá vendo? Isso que é bacana. Na forma que ele cair e morrer, ele vai ficar. E olha por onde ele tá sangrando. A mesma coisa vai ser para todos os pedestres. Ó, olha aí, ó. Olha que animação bacana. Olha como que ele caiu com os braços abertos, ó. Tá vendo? Pescoço virado. E sempre vai variar. Isso que é... que é legal, vai dar um realismo muito bacana. Ó, como ela cai com o pé, com os braços para trás, sempre vai cair de uma forma diferente, né? Conforme o peso do corpo. Vamos ver se de joelho vai cair. Aí, a potência da arma jogou ele longe, ó, tá vendo? Quebrou até o braço dele. Então tá aí, ó, novas animações. Hang Doll para os pads, né, praticamente, né? O CJ, deixa eu já aproveitar aqui e falar que ele também vai vir com um pad.fp, uma animação para o CJ nova, tá? Né? Não vai mudar muita coisa não, é mais as animações de queda mesmo, essas coisas, tá? Por exemplo, quando ele cair da bike, ó, né? É que eu vou utilizar o meu pad FP mesmo, eu não vou alterar, só vou adicionar usar Hang Doll mesmo. Mas eu vou demonstrar aqui, ó, que esse daqui é o que vem, essa animação que eu tô utilizando. Quando você bate, ele também faz a demonstração de animação. Deixa eu tentar acertar aqui em algum lugar aqui. Talvez essa pedra aqui, ó. Olha aí, ó. CJ cai todo torto também, ó. Tá? E deixa eu demonstrar aqui também a animação de queda também do CJ com este novo pad IFP, tá? É opcional, se vocês quiserem, vocês podem estar alterando, deixando tudo aí, ó. Olha aí como o CJ cai, ó. Diferente, né? Com a mão tampando a cara, ó.
cai todo troncho, tá? Aí vocês adicionem SpeedFP e mais uma pastinha data dentro do mod Luada, tá? Os arquivos Hangdoll pode deixar pela na pasta GTA Sanders mesmo, lado de fora, junto com o launching de inicialização. Então vamos continuar lá na praia com o meu SpeedFP mesmo. E câmera lenta, até o tanto. Como é que vai se sair? Olha lá, olha como é que eles caem, hein? Olha o gordão com a banha dele, balançando, bem legal. Na explosão, ó, fica muito realista. Todos eles vão cair de formas diferentes, como se tivesse alterada a estrutura deles, né? Quando você atira, olha só eles caindo de lado, que bacana. Um para um lado e um para o outro, né? Sai totalmente da animação padrão, né? Eles levando o tiro também, ó. Eita, que a câmera tá balançando aqui. Vamos tentar ver aqui em câmera lenta, ó. Olha lá, ó. Olha a cabeça dele batendo no chão, ó. Muito perfeito. Está muito bacana. E nos atropelamentos também modifica. Vou tentar atropelar alguém aqui. Carro é devagarzinho aqui, ó. Tentar bater devagarzinho só pra vocês verem ele caindo, ó. Olha aí, ó. Muito legal ele caindo com os braços tortos, ó. Sai, polícia. Policial também caindo, ó, tudo torto, ó, com os braços todo torto. E é isso aí, galera. Quem quiser novas animações épicas de Hangdoll, só fazer o download aí no blog. Eu tenho outras duas também. Nossa, foi parar longe a menina, ó. E da hora que ela cai toda torta no chão, ó. Isso que é bacana. Então vocês façam o download, desça. Até a página final. Eita, caramba, caiu o saco bem no meio da quina aqui. Desça a página do blog até embaixo, né? Vai descendo até lá no final que vocês vão encontrar. Muito da hora ficou. Muito realista mesmo. Beleza então, galera. Olha só como tá bem realista, né? Eles caindo no chão. Muito realista ficou. Então, fui! Olha, acertando os tiros nele, ó.
Ah!